Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação: Berenice Lima. Olá! Juntos novamente, estudando Ivone, estreitando os laços de afeto com Ivone, criando amizade com esse espírito que no mundo espiritual se disponibiliza para nos ajudar. Então, depressão, está com pensamentos esquisitos. Vamos pedir, Ivone, me ajuda, porque eu estou com esses pensamentos, estou pensando em suicídio, estou me dando angústia. Me ajuda, doutor Bezerra, Eurípides, Jesus, vamos pedindo ajuda, porque na hora que a gente pede ajuda, a ajuda chega. E nós estamos estreitando o nosso laço de amizade com a Ivone, lendo A Luz do Consolador, que é um livro que ela escreveu as experiências dela, né? Então nós estamos no capítulo que ela colocou ontem como hoje. E ela diz assim: Uma das maiores alegrias que podem atingir-nos o coração é encontrar referências a fatos espíritas nas leituras que fazemos sobre o cristianismo e os cristãos primitivos e até em escritos de outras procedências, pois não temos a pretensão de supor que somente a nós, adeptos do espiritismo, é dado obter a inspiração ou a revelação do alto. Por certo, a fonte de onde jorram os ensinamentos é uma só, ou seja, a espiritualidade superior, diferindo apenas a época em que são recebidos, os veículos mediúnicos que os obtêm, a interpretação dos seus exegetas e o grau de maturidade do povo a quem são destinados. Durante uma rápida busca feita há tempos em valioso compêndio espírita, infelizmente esgotado e não mais editado entre nós, é o livro História do Espiritismo, de Arthur Conan Doyle. Tivemos a dita de encontrar belíssimas citações de autores antigos que nos deleitaram o coração. Animamos-nos a transcrevê-los nesta crônica, pois entendemos necessário conhecer bem mais o pensamento daqueles servidores da primeira hora, a fim de. Cotejarmos o que eles outrora recebiam pela intuição e por revelação com o que nós outros, no século XX, recebemos também do alto, trazido pelos nossos protetores espirituais. Muitas vezes constatamos pequenas diferenças nos primeiros ensinamentos, cotejando-os com os alferidos hoje. Mas isso se dá Apenas no tocante às palavras. Por exemplo, o que designavam por anjo é por nós chamados espírito guia ou protetor espiritual. O que antes denominavam demônio é hoje apenas um espírito, ao qual podemos, talvez indevidamente, considerar um obsessor, um espírito atrasado. O profeta é o médium. Na atualidade, e pelo prosseguimento da leitura, verificaremos que os arcanjos ou anjos daquele tempo são para nós. Um Francisco de Assis, um Antônio de Pádua, um Vicente de Paulo, um São Luís de França, ou um Bezerra de Menezes, um Bittencourt Sampaio, um Emmanuel, um Eurípides Barçanufo, o qual realmente, quando se deixa ver pela nossa evidência, dir-se-ia um anjo, tal a forma belíssima do seu perispírito, e outros mais que veneramos e a quem chamamos. Espírito de luz. Então, quando a gente lê lá é, no Antigo Testamento, né, no Novo Testamento, essas palavras de anjo, demônio, profeta, é isso. Né? O profeta nada mais é do que o médium, que tinha aquela visão, né, que viu os anjos, e aí os anjos era descrito como seres alados, com asas, porque voavam. Imagina é, vendo um espírito volitando. Um espírito é chegando. Imagina se nós aqui vemos um espírito chegando aqui, volitando. Naquela época, a única coisa que voava era ave. E para voar tem que ter asa. Então se colocava o quê? Nos desenhos dos espíritos angelicais, né? com aquelas roupas brancas. Por quê? Por conta do ectoplasma, que era esfumaçado, esbranquiçado. E os espíritos do nada aparecia, e você via eles volitando, essa palavra não existia, flutuar não existia, nada flutuava, só voava, e para voar tem que ter asa. Então vamos botar asa. Os espíritos é, os médiuns que viam é, os espíritos né, com centro de força né, aqui em cima da cabeça né, é, com a energia, saindo aquela energia. O que brilhava na época só era ouro, então a auréola dos santos simbolizando o brilho do centro de força dali saindo da mente daquele espírito que era visto pelos médios. Então, são esses simbolismos que a doutrina espírita nos ajuda a compreender. Né? Então ela continua lendo os escritos dos chamados pais da igreja, porque na época a instituição da igreja católica, ela se apropriou de conhecimento dos livros da divulgação, ela se apropriaram da figura de Jesus. Então, tudo saía dessa instituição, e aí, lendo os escritos dos chamados pais da igreja, ou seja, os escritores e mestres dos primeiros séculos cristãos, encontraremos o ensino e a prática espíritas legítimos, sem falar em Atos dos Apóstolos, o quinto livro do Novo Testamento, que é também o primeiro livro dos Médiuns. Então, quem aqui já leu o Atos dos Apóstolos? Quem já leu o livro dos Médiuns? Então... Quem trabalha com mediunidade tem que estudar o Livro dos Médiuns, tem que ler Atos dos Apóstolos para entender, que quanto mais conhecimento a gente tem, mais a gente fica seguro nas nossas atividades, mais o raciocínio, o crivo da razão se faz presente para nós avaliarmos o que está acontecendo à nossa volta. Conceder... É, o Atos Apostos é também o primeiro livro dos médiuns concedido aos homens, tal a profusão de fatos mediúnicos que contém. E tudo isso vem dar maior relevo à magnitude da doutrina espírita revelada a Allan Kardec, a qual vem sendo tão incompreendida por, por nós próprios, e as grandes mensagens que, há um século, são ditas aos médiuns sob os auspícios da terceira revelação. O ilustre Conan Doyle chega mesmo a salientar que o exame da doutrina de Jesus mostrar-nos-á que tudo quanto chamamos de espiritismo moderno parece ter sido familiar ao grupo do Cristo, que os dons do Espírito, exaltados por São Paulo, né, Paulo de Tarso, são exatamente os que exibem os nossos médiuns e que aquelas maravilhas que deram a convicção da realidade de um outro mundo, outrora, podem ser apreciadas e deveriam agora ter um efeito semelhante. Se mais uma vez os homens procurassem obter a certeza da sobrevivência e do intercâmbio entre os seres das esferas físicas e espirituais, este assunto terá uma referência ligeira. Bastando dizer que, longe de ter vagado pela ortodoxia, há boas razões para pensar que o espírito humilde e não dogmático, com as diretas mensagens espíritas, com a sua comunicação com os santos e com a associação com aquele autoensino que foi chamado Espírito Santo, está mais próximo do cristianismo primitivo. Do que qualquer outra seita existente. Os primeiros cristãos viviam em íntimo e familiar contato com os invisíveis, e sua absoluta fé e constância se baseavam num pessoal conhecimento positivo que cada qual havia adquirido. Sabiam não como especulação, mas, como um fato absoluto que a morte não significa mais que a passagem para uma vida mais ampla, que deveria ser chamada mais propriamente, nascimento. Uma das provas lembradas pelo grande psiquista inglês so, são as inscrições fúnebres dos túmulos das catacumbas, as quais em Roma ou em outras províncias do Império. Absolutamente não são desoladoras, mas vigorosas, revelando fé e esperança, enquanto os túmulos dos romanos exprimiam abandono, descrença no futuro, materialismo, diziam as inscrições das catacumbas cristãs. Então, aqui é a, a Hoje, né? Se você for em Roma, tem lá ao, algumas catacumbas. E quando eu escutava sobre as catacumbas, sobre os, os estudos nas catacumbas, é como nós aqui né, no Ocidente, aqui no Brasil, para nós o cemitério, as catacumbas ali no cemitério, né? É tudo assim, muito visível. Você entra no, no cemitério você vê tudo. Então, como é que esse pessoal se escondia? Como é, como é que acontecia? É que na verdade, Lá em Roma, as catacumbas elas são subterrâneas. Né? Tem uma que eu acho que se chama São Cipriano, se eu não me engano, que são 11 quilômetros subterrâneos. Então, é tem verdadeiros labirintos. Né? É, são túneis que nas paredes eram como se fossem prateleiras para colocar os corpos ali e tem os túneis, os corredores e de tempos em tempos tem os salões onde se faziam ah, os encontros para poder colocar os mortos, enterrar os mortos ali naquelas prateleiras e eram ali que os cristãos se reuniam. E, inclusive tem escritas na, nas paredes até hoje. E aí ela vem falando, né? O que estava que, o que que escrito nessas paredes das catacumbas? Agape viverás para sempre ou Vitorina em paz e em Cristo ou que Deus renove o teu espírito ou vive em Deus então essas inscrições bastam para mostrar que um ponto de vista sobre a morte novo e infinitamente consolador tinha sido alcançado pela humanidade um símbolo que predomina nas catacumbas dos cristãos é o bom pastor a delicada ideia de um homem carregando um, um pobre carneirinho. Os exegetas e pesquisadores dedicados a estudos sobre o cristianismo citam sempre em suas obras ensinamentos retirados de livros dos antigos pais da Igreja, tais como Clemente de Alexandria, Tertuliano, Irineu, Orígenes, Hermes, etc. Figura mais ou menos apagada que se diz ter sido amigo de São Paulo e discípulo direto dos apóstolos. Santo Agostinho e outros autores, igualmente ilustres, nos dizem dos conhecimentos que eles possuíam sobre o psiquismo e a convivência que tinham com espíritos e fatos espíritas, hoje por nós observados e analisados. Convém aqui lembrar que Santo Agostinho foi um dos espíritos expositores ou reveladores da doutrina espírita a Allan Kardec. Peço venha ao leitor para citar alguns trechos retirados ao mesmo livro, História do Espiritismo, de Arthur Conan Dolly, transcrito de antigos livros deste mesmo vulto cristão que tão de perto nos falas ao coração. Então, ele vai, vamos aqui, terá um trechinho do livro De Cura para os Mortos, de Santo Agostinho, que está escrito lá no livro de Santo Agostinho, assim. Os espíritos dos mortos podem ser mandados aos vivos, aos quais podem desvendar o futuro, que ficaram conhecendo por outros espíritos ou pelos anjos ou pela revelação divina. Aí agora Dona Ivone fala, e isto é puro Espiritismo? Exatamente como conhecemos e definimos, opina Conandoli. Agostinho não teria falado nisso com tanta segurança, nem com tanta justeza de definições, se não tivesse tido o seu conhecimento familiar. É, tem um, um. o Padre Pio, né, da Igreja Católica que recentemente foi é, santificado, nele né? agora é um santo para a instituição da Igreja Católica Apostólica Romana. É, eu super recomendo o livro sobre ele e também fizeram um filme. O livro e o filme foram feitos pelo Vaticano, né? o, aqui no Brasil foi até distribuído pelas Edições Paulinas. Então o mais legal é isso, é uma obra que foi escrita e divulgada, o filme foi elaborado pela permissão do Vaticano. É, e o Padre Pio nada mais é do que um médium ostensivo. Ele tinha as possibilidades mediúnicas do Chico Xavier, desde a infância. E, naquele medo da convivência com os espíritos, ele se refugia na igreja. Porque ele se sente protegido ali na igreja. Só que ele, na igreja, é, fazendo a missa, nos trabalhos, ele via as pessoas, via os obsessores, que ele chamava de demônios, e ele ficava muito atormentado, e não tinha ninguém para explicar para ele, apenas falava que aquilo era o demônio, e os próprios espíritos foram ajustando, os bons espíritos foram ajustando ali a mediunidade dele. Então, eu super recomendo. É, ou livro, ou filme, chamado Padre Pio. E também o que acontece? Um bispo, né? Tinha um bispo lá que foi o grande obsessor dele encarnado. Era um bispo que perseguia ele assim, nossa mãe. Né? Porque era incomodado das boas energias do Padre Pio, a inveja. O camarada era invejoso, o camarada se sentia incomodado com a bondade dele. E eu soube do Padre Pio é assistindo um seminário do Divaldo sobre mediunidade, que o Divaldo falava de, de determinadas mediunidades muito raras. E ele menciona o Padre Pio como um, um dos médios assim, raros. Né? E aí eu fiquei curiosa, fui ver e me deparei com um livro e com o um filme. O filme é um longa-metragem, eu acho que dá quatro horas de filme, mais ou menos, mas vale a pena a gente assistir. Para a gente ver que a mediunidade ela está em todos os lugares. Né? Mesmo que a pessoa não saiba o que é, ela existe. E ali, no, no amadurecimento dele, na, até no próprio entendimento das propostas do Cristo, né? não só das questões da instituição que ele estava vinculado mas dos ensinamentos de Jesus ele vai ali fazendo a reforma íntima ele vai amadurecendo ele vai compreendendo e realmente ele fica um médio na sua plenitude ajudando foi punido por ser médio ele fica alguns anos inclusive na clausura como uma punição e esse esse camarada esse bispo que persegue ele que é um obsessor encarnado né se arrepende bastante no final e pede autorização ao Papa na época que eu não me lembro quem era para escrever a, a biografia do Padre Pio e nessa biografia esse obsessor também ele se desnuda né porque ele mostra como ele foi cruel como ele foi um perseguidor mas também como ele é, foi é, firme a ponto de se reconhecer um obsessor entender por que, que ele é, perseguia o Padre Pio? Ele se arrepende, pede perdão, e nesse perdão dele, ele narra essa história. Imagina, que o mundo inteiro ficou sabendo. Né? Então, é uma atitude assim, de coragem, é né? uma atitude de pedir perdão, é uma atitude assim, tão nobre. Nós precisamos assistir esses registros. Nos enfronharmos nessas histórias, até mesmo é, para a gente ter a inspiração de pedir perdão, de parar de atrapalhar a vida de alguém, de querer é, se transformar. Né? São histórias é, transformadoras e a gente precisa disso. Então, é, seguindo aqui, a Ivone fala que quando a Agostinho fala da cidade de Deus, né? Em A Cidade de Deus, Santo Agostinho se refere ao fato de o corpo etéreo de uma pessoa poder comunicar-se com os espíritos e com os guias mais elevados e ter visões. E isso nós sabemos que muitos médios atuais, mesmo no Brasil, frequentemente o fazem. O Pastor, livro atribuído a Hermes, que, segundo diziam, viveu ao tempo de Paulo de Tarso. Isto é, no meado do século I, diz o seguinte: o Espírito não responde a todas as perguntas nem a qualquer pessoa particular, porque o Espírito que vem de Deus não fala ao homem quando este quer, mas quando Deus o permite. Assim, quando o um homem que tem o um Espírito de Deus vem a uma assembleia de fiéis, e quando foi feito uma prece, o Espírito enche esse homem que fala como Deus quer. Também, aí é Dona Ivone. Também isto é puro Espiritismo. Com a única diferença de que, na obtenção de um receituário, por exemplo, ou na recepção de um livro mediúnico, trabalhos estes. Que não se podem realizar em assembleias, o médio se mantém isolado, sozinho, por ordem de seus próprios instrutores espirituais. Claro, né? imagina é no meio de tantas pessoas com o barulho mental, o um médio não tem como trabalhar, então precisa é, se reservar. Né? Origens, ao que se sabe, diz na sua controvérsias com Celsus que, que a Origem escreveu? Muita gente abraçou a fé cristã a despeito de tudo, porque seus corações foram mudados subitamente por algum espírito, querem aparição, querem sonho. E quantas vezes fatos análogos temos presenciados odiernamente entre pessoas que assim se tornam espíritas? Irineu, por sua vez, escreveu o seguinte: o que vem confirmar o que hoje os códigos espíritas descrevem e a mediunidade comprova. Ouvimos que muitos irmãos da igreja possuem dons proféticos, que são mediúnicos, e falam através do Espírito diversas línguas e revelam, no interesse geral, coisas ocultas aos homens, explicando os mistérios de Deus. E Conan Dolly acrescenta, nenhuma passagem poderia descrever melhor as funções de um médium de alta classe. Hoje em dia acontece o mesmo e entre nós, se tal não se verifica tanto pela palavra, ocorre todavia através da psicografia, quando o espírito se permite revelar aos mis mis mistérios de Deus para o bem da humanidade. Tertuliano, uma das mais brilhantes inteligências do século III, diz em seu livro de Anima. Então, nós estamos vendo que a mediunidade está para todos. Super recomendado esse livro de Arthur Conan Doyle A História do Espiritismo onde ele faz todo um apanhado dos livros da antiguidade lá os escritos do século I, século III desses homens que vieram fazer a diferença na terra trazendo os seus conhecimentos a, sua, a visão de futuro o incentivo né, para nós fazermos as reflexões sobre o mundo espiritual que o mundo espiritual ele é que é o real nós estamos aqui só de passagem para as provas e expiações, mas a nossa casa é o mundo espiritual, porque nós somos espíritos. A Terra, o planeta Terra é matéria, pode acabar da mesma forma que ele foi construído, que ele não existia. Quantos planetas tem? Há muitas moradas na casa do meu pai. Então, esses conhecimentos é para que a gente tenha. A visão de futuro, o desejo de se melhorar, o desejo de construir o próprio progresso espiritual, o desejo de juntos construirmos um mundo melhor. A doutrina espírita nos liberta, nos dá ânimo, esperança e consolação e muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Confira como você deve fazer para baixar o aplicativo Rádio Rio de Janeiro Oficial. É muito simples e fácil. Acesse a loja Play Store para Android ou a App Store para iOS. Inscreva na aba Buscar Rádio Rio de Janeiro Oficial. Clique em Instalar e pronto! O aplicativo já vai para o seu celular. Agora é só acessar o app Rádio Rio de Janeiro Oficial na tela do seu celular. E acompanhar 24 horas por dia, sempre que quiser, a programação da emissora da Fraternidade. Rádio Rio de Janeiro. Há mais de 50 anos, a rádio que toda a família pode ouvir.